meter de novo e a todo culpa da galera. Me jogaram na piscina com o celular no bolso. Doutores, cada rodada também já tá muito louco. E agora, como é que eu faço se eu vim escondido? Se alguém postar uma foto, eu tô. Agora, tô numa enrascada. Se alguém postar uma foto, eu tô agora como uma enrascada.